O que é importante para você? Para nós é cuidar da sua felicidade. Fazer planos com você é ter amigos, conviver, conversar e compartilhar a maior rede. Saúde é dosar o que faz bem. Quer uma carona? A nossa maior alegria é comemorar com você. Unimed Juiz de Fora, 40 anos e na sua vida para sempre.